Vai demorar quanto tempo para abrir os seus olhos e entender que ninguém vai te ajudar? Que aquilo que você sonha, que você tanto deseja, se você não der seus pulos, meu amigo, você nunca vai conquistar. A vida adulta é isso aí, acabou. Quando você rala o joelho, é você mesmo que faz o curativo. Às vezes você toma rasteira, mesmo sem motivo. Ou você sacode a poeira, ou você come poeira. Não dá pra vacilar, pra se vitimizar.